Fala galera, vocês estão no canal, o Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai fazer um teste nessa RTX 3050 da Gigabyte, modelo Eagle. A Gigabyte enviou aqui pro canal, então agradeço mais uma vez a Gigabyte pela força. Essa daqui que é a RTX mais simples que a gente tem no mercado, ela tem um desempenho um pouco melhor que uma 1660 Super, uma 1660 Ti, porém com todas as features do Ray Tracing DLSS. O Ray Tracing a gente sabe que é uma tecnologia bem complicada, que não funciona bem mesmo com DLSS, até em placas topo de linha, por exemplo no Cyberpunk 2077, você até consegue ali numa 3080 Ti, né, meter um 1440p, um 3440x1440 e rodar com Ray Tracing, porém placas como a 3070, a 3060 e a 3080, elas sofrem bastante. A gente vai ver se vale a pena, é claro, você pagar por um modelo de entrada que tenha as tecnologias do RTX. A gente vai estar fazendo um unboxing da placa, que é um modelo bem simples, e depois a gente vai estar partindo para os jogos. Já se inscreve no canal se você não é inscrito, é muito importante que você se inscreva no canal para que eu continue fortalecendo as parcerias e trazendo esse tipo de conteúdo maravilhoso para você. Se você for comprar uma RTX Eagle, o link vai estar aqui na Terabyte, lembrando que a Terabyte é a melhor loja de hardware do Brasil, e qualquer outra coisa que você for comprar e quiser ajudar o canal, basta você usar o link da Amazon que está na descrição, que você fortalece muito o meu trabalho. Sem mais delongas, vamos lá testar a RTX 3050 Eagle. Pessoal, a GVGmall é uma loja parceira do canal, onde você pode encontrar sempre as melhores promoções de Windows 10, Windows 11 e também do pacote Microsoft Office. A galera do canal ainda tem um super desconto de 20% utilizando o nosso código RB20. Para comprar, basta entrar pelos links na descrição, escolher o seu produto em Buy Now, inserir o código RB20 e clicar em Submit Order. O site aceita praticamente todos os tipos de pagamento. Após receber sua chave, basta você ativar o seu sistema com o comando SLUI2 ou indo diretamente nas configurações do Windows. Fuja da craqueagem com a GVGmall. Então vamos lá, abrir a placa pela primeira vez, fazer um unboxing, RTX 3050 GB, Eagle com 8 GB de memória principal, NVIDIA Ampere, Ray Tracing DLSS, o cooler é o Indy Force. Aqui mostra como o cooler funciona, é uma placa bem pequenininha, bem simples. Então a placa está aqui, né? Dá pra gente ver que é um modelo bem simples, porém é muito bonitinha, né? Muito jeitosinha, cabe em qualquer gabinete, um conector de energia só, tem um heat pipe aqui, 8 GB de memória como eu falei, os coolers parecem de 9 cm talvez, e ela tem aqui um DisplayPort, um HDMI, um DisplayPort e outro HDMI, acredito que seja HDMI 2.1, e é basicamente isso, né? Tem o backplate dela, que é bem legal, é em plástico, mas é bem bonitinho. Aqui tem esse vazamento porque o PCB dela é pequeno, né? O PCB vem até aqui, mas o dissipador vem até aqui. Acredito que não vai ser um modelo que vai ter problema de aquecimento não. Achei a placa bem jeitosinha, cara. Vamos lá ligar e fazer os primeiros testes na 3050 Eagle. Então vamos lá, pessoal, já estou com a RTX 3050 instalada aqui no nosso PC de teste. A configuração do PC é um Ryzen 2700 com 16 GB de memória principal, 3.200 MHz. Eu separei aqui vários jogos e a gente vai testar bastante essa placa aqui. No final eu vou dar um veredito para vocês. Nosso primeiro jogo vai ser o God of War. Bora lá. Então vamos lá, pessoal. Estamos aqui no God of War. O jogo foi lançado recentemente para o PC. E
Bom, a princípio está rodando muito bem. Está aqui com o DLSS em qualidade, né, 2560x1440. Ele diminui a resolução da renderização. E aqui nos gráficos está uma mescla aqui de ultra com o original, né? Atmosfera ultra, reflexo original e tal. E assim eu achei que a qualidade tá, cara, excelente, né? E o jogo tá ali cravado em 60 quadros, né? Vamos avançar aqui, vai ter uma cutscene. 58 e tal, mas tá muito liso, cara. Então vamos lá. Eu já nem lembro aqui direito os comandos, né? Como é que esquiva e tal? Ah, essa aqui que esquiva. Viu como melhorou? Tá razoável. Ah, ele é tá razoável. Sabe o que é razoável? Essa sua gíria. Anda pisando em merda, é? Bom, cara, não tá 60 quadros constante ali. Tem algumas quedas, né? Mas se você coloca ali, vai até a montanha. Se você seguir a direção certa, sim. Quer ver meus produtos de novo? Não. Se você coloca tudo no original, que não dá tanta diferença assim, o jogo vai ficar cravadão ali em 60, né? Com certeza absoluta. Assim, né, para uma placa dessa, que o segmento é 1080p, você conseguiu 1440p mesmo com DLSS, cara, para mim... Tá, pra mim tá excelente, né, o desempenho. Eu achei que não fosse ficar legal aqui no God of War, não. Pra mim, God of War aprovado na RTX 3050. Beleza? Vamos lá pro próximo game. Então vamos lá, pessoal. Estamos aqui no nosso segundo jogo, que é o Elden Ring, rodando na RTX 3050 Eagle. O jogo tá rodando com 1440p. Tudo no alto. E esse é o desempenho que a gente tem ali por volta dos 40 quadros aqui em Lingrave, que é um lugar bem pesado, um dos mais pesados. 1440p com tudo no alto, me parece muita coisa aqui para RTX 3050. Vamos voltar aqui para o 1080p. 1080p, o jogo subiu ali para 50 quadros. Com a placa de vídeo em 80%. Bom, então me parece que a gente pode ter um problema de CPU aí. 92. Não faz tanta diferença de 1080p para 1440p. Vamos voltar para 1440p. Realmente dá uma diferençazinha, mas, cara, eu acho que eu preferia jogar assim, né? 1440p 45, porque tá bonito, né? Tá bonito e tá praticamente o mesmo desempenho, né? Praticamente o mesmo desempenho. O que a gente pode tentar fazer, e eu ainda não fiz esse teste, é botar um 1440p no médio. Vamos ver se tem alguma coisa que realmente pese muito aqui, que tá atrapalhando, e parece que a gente tem que reiniciar o jogo. Vamos lá, 1440p com tudo no médio. Vamos ver. Cara, a diferença é muito pouca, né? Não sei se botar um 1080 com tudo no médio. Difícil alcançar os 60 quadros aqui, né, cara? Né, 1080p no match, a gente consegue 60 quadros.
Só que eu acho complicado, né, você pagar bem caro numa placa dessa daqui para ter esse desempenho, né? 1080p médio para fazer 60 quadros e tá. Não tá bonito não, cara. Tá bonito não. Né? Vamos voltar aqui pro 1440p. Vamos lá, 1440p no médio. É melhor até. Sei lá, cara. Sei lá. Né, é porque eu tô jogando numa televisão 4K também, então realmente é 1080p já fica um pouco mais complicado. Bom, né, então bora lá pro nosso próximo jogo, Elden Ring, pra mim, reprovado na 3050. Vamos lá. Então vamos lá, pessoal, nosso próximo jogo é o Shadow of the Tomb Raider. Jogo bem bacana, que a galera não fala muito dele, né? E também já não faz tantos testes nele. É um jogo que tem suporte a ray tracing DLSS. E a gente já pode ver aqui que o jogo tá liso, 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 liso. Vou mostrar para vocês as configurações. Vídeo gráfico 1440p com DLSS em qualidade, com tudo no máximo e o ray tracing no médio. Tem coisas aqui, vamos lá, sombras de contato, puri hair, beleza. Vou botar aqui sombras de contato no máximo, profundidade de campo alto, ultra, beleza. Só faltava esse sombras de contato para ficar tudo no máximo. 1440p com DLSS e ray tracing no médio, né? Vamos testar tudo direitinho aqui. Vamos ver como é que tá. Esse aqui é um dos lugares mais pesados do jogo. Né, a placa tá fazendo ali 93% para fazer 60 quadros, né? Cara, tá liso e lindo. Né, nessa época aqui que esse jogo foi lançado, a RTX 2070, ela sofria um pouquinho para fazer 60, ficava mais ou menos assim, porque não tinha DLSS na época, né? É nesse jogo. Cara, lindo, lindo e liso, né? Vamos botar aqui o ray tracing no ultra, eu acho que não faz muita diferença, né? Vamos lá, aqui dentro, vamos aumentar lá o ray tracing. Ray tracing alto. Dá pra gente ver ali a diferença, né? Mas do médio, que ele crava ali praticamente 60 quadros, para o alto, já cai 10 quadros. Vamos lá. Né? Aí cai 10 quadros. Bom, eu prefiro 1 milhão de vezes, né? 1 milhão de vezes. Do jeito que tava, 1440p com ray tracing no médio. Vamos botar aqui 1080p para ver se a gente consegue deixar o ray tracing ali no máximo. Até porque o ray tracing é uma dos diferenciais dessa placa em relação a 1660 e 1660 Ti. Agora já fica perfeito, né? 1080 com ray tracing no alto. Tá bacana, né? Mas eu ainda prefiro o 1440p. Vou entrar aqui, deu umas quedinhas. Vamos tentar o ray tracing no ultra, né? Nossa, vai ficar lindo, cara. Várias iluminações. Uma ray tracing no ultra. Beleza, caiu ali para 55. Aguenta, né? É o que mostra que a Nvidia vem trabalhando bem aí o ray tracing.
E também o DLSS, né? Porque isso aqui é o Ray Tracing no Ultra com uma placa dessa, né? Da linha 50. Era realmente algo que a galera não esperava ver, não. Né? Tão cedo. Mesmo em 1080, né? Antes, as placas topo de linha, a RTX 2080, por exemplo, né, você tinha que baixar para 1080p para poder usar o Ray Tracing. Assim, numa boa. É, se eu não me engano, até aqui no Shadow of Tomb Raider era muito pesado. E agora, cara, o desempenho aqui aprovadíssimo. Você pode jogar em 1440p ou você pode jogar em 1080p com o Ray Tracing aqui, tudo no máximo. Shadow of Tomb Raider é um jogo muito legal, toda a trilogia, né? E tá, na minha opinião, aprovadíssimo aqui na RTX 3050 Eagle da Gigabyte. Então, bora lá pro nosso próximo jogo. Bom, então vamos lá, pessoal. Agora a gente tá aqui no Resident Evil Village. Nessa parte aqui, que é uma das partes mais pesadas do jogo. O jogo, ele é basicamente em ambiente fechado, né? E nessa parte aqui, a iluminação pesa bastante e todos os testes que eu faço no jogo é aqui, né? Já mais pro final do jogo que tem esse sol aqui e tal. Então o jogo aqui fica um pouco mais pesado. O jogo tá rodando ali em 120 quadros. Né? 120 quadros. Vamos ver como é que tá a configuração, né? Porque eu ainda não abri a configuração do jogo. Vamos ver como é que tá. Exibição 1080p. A gente já pode pular para 1440p. Ok, pode deixar aqui 120 quadros. Fidelity FX, beleza, vamos botar aqui no modo qualidade, então. Ou ultra qualidade? Ultra qualidade, ultra qualidade. Textura no alto. Aqui 16x sempre. Qualidade da malha, vamos botar no máximo. Ray Tracing, depois a gente testa. Né? Fidelity FX KKS. Iluminação volumétrica, vamos botar no alto. Ligado, beleza, vamos botar tudo no máximo, né? Tudo no máximo, vamos ver como é que vai ficar em 1440p com o Fidelity FX ligado. Vamos lá. 76, cara. Absurdo. Né? Absurdo também a diferença que o Fidelity FX fez aqui, porque quando eu joguei esse jogo aqui e eu streamei esse jogo na 2080 Super, ele era bem pesado, e eu tive que jogar sem o Ray Tracing para poder streamar e jogar sem que a galera perdesse quadros, né, por conta da live. Vamos ligar o Ray Tracing aqui com o Fidelity FX ligado em ultra qualidade. Vamos ver como é que fica. Ó, Ray Tracing ligado. Reflexo médio. Botar alto. Reflexo de luz alto. Os dois no alto. E o ambiente occlusion ligado. Aí já mostra ali no menu que caiu, né? Que tá em 52. Então vamos botar no médio. E médio. Vamos ver como é que vai ficar. E aí o Ray Tracing já... no médio já pesa, né? 49. A placa de vídeo ali em 100%. Vamos tentar aqui diminuir o Fidelity FX, né? Vamos botar equilibrado. Vamos ver no equilibrado. Você vai para 57. 54. É, não é o DLSS, né? Mas o Fidelity FX ele é quase tão eficiente quanto, na minha opinião, né? Quase tão eficiente quanto, tendo um ou outro já é muito bom. Cara, é você querer rodar muito com usar muito Ray Tracing, na minha opinião. Vamos botar no ultra qualidade. Caralho, desculpa o palavrão, tô tentando maneirar, mas aí, ficou 90 quadros, né? Perfeito, na minha opinião,
Perfeito. O Ray Tracing aqui, cara, não vai fazer a bala de festim do Resident. Ray Tracing aqui, cara, sinceramente, pra mim, o desempenho tá aprovado, mas pra uma placa que tem o Ray Tracing e, pô, é difícil você conseguir 60 quadros com Ray Tracing. Então, pra que tem Ray Tracing, né? Mas pelo menos tem um DLSS que não tá aqui no jogo. Pra mim tá aprovado. Pra mim tá aprovado. Né? Como não tem o Ray Tracing, aí eu peço que vocês deixem aí nos comentários o que você acha de uma placa que tem como diferencial o Ray Tracing, mas aqui, num jogo mais novo, você não pode usar o recurso porque vai cair dos 60 quadros. E cair de 60 quadros num jogo em primeira pessoa, cara, ninguém merece. Bora lá pro nosso próximo. Então vamos lá, pessoal. Tô aqui com o Marvel Guardiões da Galáxia, um dos jogos que eu mais gostei de jogar no ano passado. Recomendo muito que você jogue esse jogo aqui, caso você goste dos Guardiões da Galáxia, porque parece uma extensão dos filmes que eu não assisti, né? Mas o jogo parece um filme, assim, os diálogos são incríveis. E vamos ver aqui como o jogo tá rodando. O MSI Afterburner já tá ligado ali, fazendo 60 quadros, vamos ver como é que tá. 1440p, um V5 habilitado, DLSS em equilibrado, e aqui nos gráficos tá com tudo no máximo, né? Inclusive o Ray Tracing no alto. Ray Tracing no alto. Beleza, vamos deixar assim então. E ver como é que o jogo, como é que a placa se comporta. Vamos dar uma andada por aqui. Né, essa parte aqui é a parte mais pesada do jogo. Inclusive tem muitas poças ali, ó, que vocês podem ver a diferença que faz o Ray Tracing aqui. Só nessa parte aqui, né, e talvez dentro da nave que você tenha alguns reflexos e tal. Né, o jogo tá rodando muito bem ali, 1440p. Tá realmente bem bonito. Esse daqui acho que foi o último jogo que eu zerei com a 2080 Super, né? E consegui rodar com tudo no alto, tudo no máximo, né, streamando, com o Ray Tracing no médio, né? Caiu ali um pouquinho agora pra 57. O jogo tem alguns problemas de textura e tal, de glitch também. Mas aqui a gente dá pra ver bastante do Ray Tracing no alto. Vamos tentar botar no ultra aqui pra ver o que que acontece. Vamos botar aqui no ultra. Ultra é foda, né? Ultra é difícil. Vamos lá, muito alto. Muito alto. 54, dependendo de onde você olhar ali, ele faz 60. Talvez em 1080p realmente dá uma diferença, né, do muito alto pro alto. Né, talvez em 1080p dê até ultra. Né? Vamos botar aqui 1080p. E aí em 1080p você consegue botar o Ray Tracing no ultra, né? Cara, se você tiver o foco 1080p, essa placa é bem interessante. Dependendo pelo preço que você encontrar ela aí, é uma placa que eu tô achando que ela é bem eficaz. É óbvio que se você não quiser o Ray Tracing, mas aí também você abre mão do DLSS, né, no caso, você pode optar por uma 1660 Super ou 1660 Ti, que você, a Ti você não encontra mais. O problema é que essas placas estão mais caras do que a 3050, né? Esse é o problema. Tem umas quedas ali, mas na minha opinião o desempenho tá muito bom nesse jogo aqui. E é um jogo que eu recomendo muito que vocês joguem. Recomendo muito que vocês joguem, eu gostei muito do Guardiões. Tem seus problemas, é claro,
mas é um jogo realmente muito bom e ficou bem legal aqui na 3050. Bora lá pro nosso próximo jogo. Então vamos lá, pessoal. Tô aqui com o Forza Horizon. Vamos dar uma chegada pra cá. O MC Afterburner já tá ligado ali. O jogo tá fazendo 60 quadros. Vou mostrar pra vocês aqui qual a configuração. 1440p com escalonamento de resolução e ultra qualidade. Deve funcionar como se fosse o Fidelity FX, né? Que tá aqui. E o jogo tá rodando aqui personalizado, mas ele tá com tudo no ultra, né? A diferença aqui é porque no ultra o MSAA é 2x, eu coloquei 4x. Então essa aqui é a qualidade ultra do jogo. Deve ter super ultra, ele tem coisas que vai a mais do que o ultra, né? Mas, pra medida de comparação, eu achei melhor deixar assim. E, cara, o jogo tá rodando muito, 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 muito bem aqui. Em 1440p. Né? Uma qualidade bem melhor do que roda, por exemplo, o Series S. Esse jogo aqui. O Series X a gente sabe que roda... Eu acho que é 1440p Ultra também, né? Mas não sei se deve ter essa escala de resolução ali. Aqui, na minha opinião, tá perfeito. Uma coisa que eu acho interessante, que a gente ainda não tinha falado, é... A placa, embora ela seja bem pequenininha, né? Ela cabe ali em qualquer gabinete, ela é uma placa bem fria. Ela não passou ali de 60, 66, 67, 68 graus, né? E tá no gabinete fechado e tal. Então é uma placa que eu acho que você não precisa se preocupar com a temperatura. Ultimamente, né? Tanto a NVIDIA quanto a AMD, elas vêm acertando muito na refrigeração das placas, né? Antigamente era uma coisa que a gente se preocupava muito, chip fazendo 85, 94 graus. E hoje em dia, não, né? Hoje em dia, as placas são bem frias. Então, Forza, na minha opinião, ele está aprovado. É óbvio que você pode descer para 1080, você pode aumentar ali, ó. Tá tendo umas quedas, né? Então, vamos tentar botar aqui, por exemplo, né? Vamos ver em 1080p como é que vai ficar. 1080p. Vou tirar isso aqui então, sem escalonamento de resolução. Beleza, vamos ver como é que vai ficar. Salvar e continuar. Agora aqui me lembrou a qualidade do Series S, mas aqui graficamente tá melhor. O Series S ele tem muito ruído, principalmente na grama e tal. Aqui eu não tô vendo porque tá no Ultra, né? Tá em 1080 Ultra. Sem nenhuma escala de resolução. Cara, a placa é muito boa pro 1080p. Muito boa mesmo. O problema é o preço dela. Para você ter que rodar jogos em 1080p. E 1440p, você se preocupar ali em desabilitar um gráfico ou outro para atingir 60 quadros. Mas, cara, aqui, perfeito. Perfeito. Forza, mais um jogo é aprovado na RTX 3050. Então vamos lá, pessoal. Tô aqui com mais um jogo. É o Horizon Zero Dawn. Aqui eu tô na parte do Frozen Wilds. O jogo foi otimizado pelo NVIDIA GeForce Experience. Então o jogo tá rodando em 1440p com o DLSS no equilibrado. O V-Sync tá ligado, mas tá ali com 120 Hz, então a gente não vai ter problema. O jogo tá fazendo 62, 63, ali acima de 60 quadros. Eu acho que todo mundo que comprou esse jogo aqui no lançamento no PC lembra da dificuldade que era rodar esse jogo aqui. Bem, eu mesmo quando zerei esse jogo na 2080 Super, eu tive muita dificuldade para jogar e streamar, é claro. Mas mesmo você jogando ele sem estar fazendo streaming, o jogo era muito pesado. O jogo ficava dando várias quedas, o jogo tinha stuttering, tinha slowdown. E você vê a diferença que faz o DLSS, né? Então o Horizon
Zero Dawn é mais um jogo que você pode jogar perfeitamente bem. Deixa eu desligar aqui o After. Mais um jogo que você pode jogar perfeitamente bem com a RTX 3050 da Gigabyte. Essa parte aqui do jogo é espetacular, cara. É muito bonito. Inclusive, eu acho esse jogo aqui rodando com tudo no máximo, em 4K, mais bonito do que o Forbidden West rodando no PlayStation 5, por conta da definição que o PC consegue trazer. Bom, pessoal, e agora eu tô aqui com um Cyberpunk 2077, um dos jogos mais controversos e lançados nos últimos anos, e já dá pra vocês verem que o jogo tá rodando bem lisinho. O jogo também foi otimizado pelo GeForce Experience. Eu recomendo que vocês façam isso, né, caso vocês não tenham muito saco para ficar vendo o que vocês têm que habilitar, o que vocês têm que desabilitar. Aqui você vai ali, bota otimizar no GeForce Experience e fica, o jogo fica rodando bem lisinho. Pô, os caras estão me atirando ali, corre, cara. Bom, então estamos aqui com o carro já passeando em Night City. Dá para vocês verem que tá bem lisinho. Vamos ver aqui como estão as configurações do jogo. O jogo tá rodando em 1080p, né? E aqui ele tá com praticamente tudo no alto. Resolução das sombras distantes no baixo. Nuvens volumétricas desligadas. DLSS em qualidade e o Ray Tracing desligado. Vamos ver como tá fazendo aqui. O jogo tá fazendo 60 quadros, ele tá com o V5 ligado, mas dá pra ver ali que esse é o limite da placa, porque a placa tá ali indo a 93%, né, 90%, então a gente não vai conseguir muito mais do que isso. Porém, a gente poderia tentar outra resolução aqui, 1440p e tal. O Cyberpunk tem muita coisa pra gente mexer. Vamos tentar botar o 1440p para ver como fica. Eu acho que vai pesar. Vamos lá. Vamos ver. Aí já cai bastante ali os quadros, mas... Bom, tem gente que gosta, né? Tem gente que joga assim. Eu acho que para esse jogo aqui... O 1080 estava perfeito. Vamos só tentar botar o DLSS aqui em desempenho, né? Ultra desempenho, ele chega a borrar um pouquinho. Vamos deixar aqui no desempenho. Já sobe ali para 55. É, já fica bem liso, né? Já fica bem liso, mas eu acho que eu ainda prefiro lá o 1080p com o DLSS em qualidade. E o Ray Tracing, a gente pode voltar aqui para o 1080p. Aplica com o DLSS. Eu vou botar aqui agora em balanceado. E vamos ligar o Ray Tracing, né? Esse aqui do sol, esse daqui que pesa pra cacete, né? Iluminação de traçado de raio. Então vamos ver como é que fica assim. Vamos lá, ó, 50 quadros com o DLSS no balanceado. Dá pra ver que tá bem bem borrado, né? Bem borrado, mas ó, o Ray Tracing tá ligado, né? Tá ligado. Eu acho que, embora tenha o Ray Tracing, o DLSS é muito mais interessante. Então, pra mim, o Cyberpunk, ele tá funcionando, né? Pra mim aqui, colocando pelas configurações do GeForce Experience, você consegue jogar em 60 quadros lindeza, mas se você achar que você consegue fazer uma configuração melhor, né, tirando coisas que você não gosta e atingindo ali 60 quadros com uma resolução maior, eu acredito que também seja possível. Bom, então estamos aqui com o último jogo,
que é o Red Dead Redemption 2. A gente tá aqui bem no pântano, que é uma parte pesada, cheia de vegetação. E o jogo foi otimizado também pelo NVIDIA GeForce Experience, porque é um jogo que tem muitas opções de gráfico para mexer. Né? O jogo tá rodando em 1080p e tá fazendo ali 52, 53. Acredito que em algumas partes aqui ele vai alcançar 60 quadros tranquilamente, visto que o pântano é uma das partes mais pesadas do jogo. Vamos ver aqui nas configurações se ele já veio usando o DLSS. Já está aqui o DLSS no equilibrado. Então tem muita coisa no alto aqui, ó, muita coisa que você pode baixar até para aumentar a resolução do jogo. Na minha opinião aqui, é um jogo que você vai conseguir jogar também tranquilamente com a RTX 3050. E é claro que esse é um jogo que você não pode deixar de jogar de forma alguma, cara. É um dos jogos mais incríveis. Você pode ver que a gente vem pra cá, ó. Vai chegando aqui mais próximo de Saint-Denis. Já vai aumentando para 70 quadros, né? E talvez lá dentro da cidade fique um pouco menor o desempenho, mas acredito que igual ali no pântano, né? Cerca de 55 e tal. Meu bonequinho tá com fome ali, vamos comer alguma coisa aqui. Então, pessoal, esse foi o teste da RTX 3050 Eagle da Gigabyte. Eu achei uma placa muito justa, né? O DLSS faz toda a diferença. Eu sei que as placas da AMD hoje em dia tem o FidelityFX, tem o FidelityFX 2.0, mas eu ainda acho que o DLSS ele faz bastante diferença, principalmente em resoluções menores, né? Ele fica um pouquinho menos borrado do que o FidelityFX. Só que quando você vai comparar essa RTX 3050 com a concorrente dela, né, que seria no caso a não a RX 6500, né, mas a RX 6600, que é um pouquinho mais cara do que ela e chega a ser basicamente o mesmo preço desse modelo da Gigabyte, né, a RX 6600, embora não tenha DLSS, seja um pouco pior em ray tracing, ela chega a ser de 20 a 30% mais rápida do que a RTX 3050. Então, esse modelo da Gigabyte, ele fica colocado ali numa faixa de preço que fica difícil você justificar a compra desse modelo Eagle, né? Para você comprar essa placa aqui por R$3.200, R$3.100, que é mais ou menos o preço que eu vi, talvez seja melhor você optar por uma RX 6600, talvez até da própria Gigabyte, um modelo mais simples, ou então economizar, né? Não quero gastar R$3.200, Baltar, como é que eu faço? Ah, você pode comprar uma RTX 3050 de uma marca inferior a Gigabyte, a gente tem algumas aí no site da Terabyte, mas eu recomendo sempre que você veja a garantia, e a garantia da Gigabyte é uma das melhores que a gente tem aqui no Brasil, né? Se você tiver algum problema, os caras vão te mandar uma nova, se não tiver em estoque, os caras vão te reembolsar e tal, então fica de olho nisso. Agora, quando a gente compara, vou comprar uma placa dessa daqui de entrada custando R$3.200 ou mesmo uma RX 6600, aí eu já prefiro, no meu caso, um console. Eu já prefiro comprar, no caso, o Xbox Series X ou o PlayStation. Eu sei que o cara que tem um PC, o cara faz o upgrade ali, ele vende a placa antiga dele e compra uma placa nova, e ele vai conseguir abater bastante do preço, né, do que ele gastaria, no final das contas, na placa de vídeo. Só que para aquele cara que está montando do zero, eu quero uma parada para jogar, né, só para jogar, eu acho que o console ele acaba tendo um desempenho melhor, né, um custo-benefício melhor, você pode dividir conta e tal. Mas é aquela parada, se o cara quer um PC, né, se o cara quer um PC, eu vou trabalhar aqui, vou rodar alguns jogos, uma placa de entrada que funciona muito bem,
né? Funciona com Ray Tracing até, funciona em 1440p, coisa que a gente não imaginava até pouco tempo. É impressionante também como o software da NVIDIA e também da AMD vem evoluindo, né? Antes a gente só via evolução quando lançava uma outra geração, agora os caras estão melhorando DLSS, estão melhorando o Ray Tracing, estão botando Fidelity FX, escala de resolução, né, DirectX 12, os caras estão botando tudo isso nas placas que já existem, né, embora essa daqui seja nova, mas a gente está vendo que as coisas estão evoluindo sem que você precise trocar. Então é óbvio que essas placas elas são muito bem-vindas no mercado, só que o grande problema, na minha opinião, é o preço delas para você jogar, né? Então deixa aí nos comentários qual a sua opinião sobre a RTX 3050 Eagle da Gigabyte. Entre essas placas citadas e o console, o Series S, o Series X, o PlayStation 5, qual placa que você preferia comprar? O que você preferia comprar? Não, prefiro o console, que é mais fácil, liga ali, tô jogando. Não gosto de pessimismo mesmo, que eu boto desempenho, faço minha configuração ali, o jogo fica muito melhor do que no console. Coloca aí nos comentários o que você achou. E eu agradeço mais uma vez a Gigabyte pela oportunidade, por ter confiado na gente, né? E que venham mais placas aí pra gente fazer testes aqui no canal. Beleza? E não deixe de opinar também sobre o formato do teste. Eu sei que é muito cansativo, muito grande e tal, mas eu acredito que essa aqui é a melhor forma que tem. Bota o jogo rodando aqui, gravado com a captura, e esse aqui é o desempenho que você vai ter na tua casa. Beleza? Um grande abraço a todos. É nóis, tamo junto e até a próxima. Fui!